Olá, amigos do canal da Ubisoft Brasil, Marcos Rossi aqui que vos fala, trazendo mais um episódio do UbiDub, este quadro maravilhoso onde eu redublo grandes franquias da Ubisoft, com a participação especial neste vídeo de Zé Renacho e SMzinho, estes que vocês já conhecem, dispensam comentários. Muito obrigado pela sua presença, não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho e deixa aqui nos comentários qual a grande franquia você quer ver redublada, beleza? Tamo junto, vamos nessa e editor... Solta a vinheta! Piratas do investimento. Em um mundo onde até mesmo piratas se tornam coaches financeiros, Eduardo Rico mostrará que até eles podem ser mestres das finanças. CDBs, fundos imobiliários e tesouro direto. Controle sua jornada financeira. Inscreva-se no curso por apenas R$ 29,90. Não perca tempo. Acesse o link abaixo e torne-se um pirata dos investimentos. Esse curso não oferece dicas financeiras. Isto não é uma dica de investimento. Arroyade, prepare-se, meu amigo. Um golpe, meu amigo. Um golpe grandioso. Um jeito tão espalhafatoso de fazer dinheiro como nenhum outro pirata já fez. A bolsa de um mercador espanhol? Melhor ainda, um forte cheio de ouro. O sonho de todo pirata vale em qualquer país e não desvaloriza com a inflação. Vamos para a Nassau, até. Preparar a gralha para invadir este forte. Prepare-se para tomar o controle da sua vida financeira. Estou contigo, capitão. Que foi? Completamente isso. Mano. Eu tava aguardando a sua vida financeira. Boa. Estou contigo, capitão. Vamos zarpar. Certo. Com meu braço direito nesse investimento, o que aconselhas para fazer em nossa empreitada? Capitão, eu não dou dicas de investimento. Mas precisamos de homens. Piratas que investam em alto risco. Para comprar o curso? Já vai abrindo nossa conta no Hotmart. Olha ele aí! Vamos encher a cara e bom ficar dia, rico, pessoal. Edward. Bom dia. Eu acho que pode ser menos I. Eu também. É porque eu achei que a frase acaba logo. Olha ele aí! A frase não acabava. Olha ele aí! Vamos encher a cara, Edward? Bom dia, pessoal. Olá, riquinho rico. Quem é esse seu amigo? Ada Guedes, ele administra as minhas finanças. Finanças? Tu tá fazendo urubu do Pix também, Eduardo? Ada conhece os futuros piratas a entrar na Forbes. Como, por exemplo, eu estarei lá um dia. Se Deus quiser, um brinde a todos. Que papo é esse de finanças? Calma, eu estou aqui para resolver seus problemas. Um investimento que venho fazendo que paga mais que CDB. Bem, que investimento seria esse? Jogo do bicho? Da última vez que joguei essa parada, perdi tudo apostando no ganso. E eu não tenho, basicamente, mais nada. Relaxa, tem desconto pra amigo. Tchim, tchim. Vamos lá, Dé. A verdadeira revolução financeira chegou. Portanto, entrem na fila, entreguem suas moedas. Isso aqui não é um roubo. Lembrando, isso é uma contribuição. Estamos investindo em vocês, cidadãos. Mas não se preocupem, caros colegas, porque podem ir separando seu dinheiro. Vai para um título de capitalização que vai poder ser resgatado após um ano. Alguma dúvida? Vai ter sorteio? Igual Telecena ou Raspadinha? Sorteio só 30 de fevereiro, meu amigo. Alguma outra dúvida? E o resgate? Não, o resgate acontece depois de um ano, a partir de hoje. Você vai receber uma parte do valor descontado de imposto de renda e IOF, entendeu? Qual parte? Ah, os 5%. Senhores, para tirar mais dúvidas, não se esqueçam de comprar o nosso curso. Que orgulho do meu parceiro. Vamos ficar ricos vendendo curso pra otário. Ai, Andy, você de novo. O que anda aprontando? Tô aqui ajudando as pessoas. Meu Deus, você tá sempre querendo dinheiro. Criptomoeda é muito volátil, você sabia?
Ai, você vai dar certo neste ramo. Então, vamos brindar. Se quiser, eu tenho meu link de afiliado. Meu Deus, de novo. E ainda é muito mal educado. Eu não quero pirâmide. Chatice. Te dou 10% de desconto. Ai, doçura. Pirâmide, só no começo. Primeiro mês, depois eu saio. Não perco mais dinheiro. Pega no meu cupom. Você tá fedendo. Já estamos prontos, agora explica esse investimento. Ah, esse investimento é o Tesouro Direto. Mas e Tesouro Direto? Piratas botando dinheiro no governo? Intrometida. Você tá maluco? Pirou, Edward? Olha isso daqui, olha! Droga! Que merda de plano de investimento é esse, Edward? Que é só pegar o Tesouro Direto? Atacamos forte e pegamos o Tesouro bem direto. Sei não, cara. Tu lembra o que aconteceu da última vez, Edward? Com o tal do CryptoBots? Ah, eu lembro. Me dá isso aqui. Ninguém acredita. Eu vou ficar rico sozinho. Então, já decidiu o que fará com a tua parte do ouro do investimento, meu querido Adair? Você vai aplicar? Vai querer aumentar o rendimento? Pensando em fazer uma renda passiva. Com fundos imobiliários. Talvez um pouco de ações. Ah, você não acha melhor, sei lá, de repente, um infoproduto? Quero mesmo me aposentar com 30 anos, sabe? Segura minha luneta. Aham, seguro. Ele foi virando frota. Parada, é como eu sinto. Ai, que maravilha. Segura minha luneta, claro. Você não acha melhor, de repente, um infoproduto? Quero mesmo me aposentar com 30 anos, sabe? Segura minha luneta. Ah, seguro. Quero mesmo me aposentar com 30 anos. Segura minha luneta. Seguro? Comida por delivery, assinatura de streaming, transporte por aplicativo. A fatura do fim do mês que lasca. Eu prefiro ter uma renda passiva pra ficar seguro mesmo se eu estiver desempregado. Procrastinar e ser pago. Imagina que beleza, comprar GPU no lançamento. Acho que te entendo. Toma essa luneta. Obrigado. Nossa liberdade financeira nos aguarda. Soltar laterais, partimos! Segurai-vos! Fogo! Ei, capitão, dispara certeiro ali. Fogo! Encurta velas! Fogo! Olha, capitão, ali é onde ele sofre mais. Pronto pra atirar, capitão. Ficaram expostos! Ficaram expostos! Isso! Fazê-los pra... Eu sabia! Ei, capitão, dispara certeiro ali. Fogo! Valeu. Boa tarde, senhores. Já estamos fechados. Eu quero dizer que eu vim sacar todo o meu dinheiro pra completar uma transação. Aceito o Pix também. Me diga, você pode abrir uma exceção para um cliente poderoso Black Flag? Você tá com a sua senha? A atendente não me deu a senha, sabia, senhor? O senhor entende que o banco precisa limitar a transação depois do horário? É uma medida de segurança, meu rapaz. Para evitar saques repentinos. Ou sacar tudo. O senhor quer levar tudo em espécie? Não fazemos transferência. Vai ter que servir. Eu gosto de espécie. Enquanto isso, toma o seu chazinho de erva cidreira. Ai, que delícia, tá quentinho. Eu gosto, fico agradecido. Até a próxima. Não tinha um canto melhor para se encontrar? A gente vai falar de dinheiro. Aqui é muito melhor. Ninguém vai escutar a gente. Ai, o nosso golpe foi um sucesso, sabia? A gente vai distribuir tudinho. Aquela ideia de tesouro direto foi uma delícia. Eu achei maravilhoso. Enganamos direitinho. Ai, que venha muito mais dinheiro. Eu fico pensando, quando a gente ficar rico,
Vamos largar esse negócio de pirataria e investimentos falsos? Porque eu tô cansado e preciso me aposentar. Tô com medo cada dia que passa. E às vezes eu me pego pensando, se eu relaxasse e criasse uma família com dinheiro dos rendimentos falsos? Peraí, rendimento falso? Hã? Teu nome não é James, né? Eu tenho... Senhoras e senhores, muito obrigado por terem ficado até o final deste vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e conferir os outros conteúdos de vários criadores magníficos aqui no canal da Ubisoft Brasil, beleza? Muito obrigado pelo apoio, tamo junto, até a próxima, valeu e é isso. Obrigado, Ubisoft, tamo junto. Fui!